Fala aí galera, beleza? Paulo aqui com mais um vídeo, episódio final de Life is Strange Wavelengths, a DLC da Steph Gingrich aqui do True Colors. Então, galera, vamos lá. Objetivos, a gente tá numa época de Natal aqui, episódio passado, inclusive, já comecei esse dia. Se vocês não assistiram ainda, clique no cardzinho aqui em cima. Mas, sem mais delongas, galera, vamos lá escolher o destino do Elamon, que é aqui na mesa de RPG, né? Eu acredito, caderno de campanha. Time to write the last chapter. Vamos lá. Será que a gente tem que ler? Só quero escolher, cara. Ah, aqui, ó. A gente pode dar uma chance ao Elamon ou podemos aniquilar ele. Isso aí, cara, eu podia ter feito isso antes, né? Mas eu acabei esquecendo, na real, no último episódio. Vamos dar uma chance pro Elamon, então? Fechou? Fechou. Só isso. Só essa escolinha. Agora a gente tem que completar as tarefas do programa da rádio e verificar a porta da frente também. Toda essa parte aqui eu não explorei ainda. Galera, se vocês puderem deixar aquele like maroto, se inscrever no canal, eu agradeço demais. Apoiem essa série, por favor, cara, porque é maravilhoso esse jogo aqui. Lista de espera. What the hell is Ducky up to? O Ducky pediu várias músicas ali, né? Músicas não, vários discos, né? Olha a arvorezinha aqui. We're gunning for Charlie Brown with this level of decor. Okay, tomorrow I'm finally clearing this off. New year, new bulletins. Beleza, olha o cantinho da música. The death metal holiday album I put out isn't getting much play. And I cara, have que no loucura. Idea why. Olha a neve na janela aqui. Tá da hora demais, cara. Tá da hora demais. Never resented snow until it became my job to clear it. É complicado. So he's like killing his own people? What the hell? Meio esquisito. Vamos ver o envelope que mandaram pra gente? Suspicious. Steph. Cara, a trilha sonora dessa DLC tá sensacional. A fucking scavenger hunt on New Year's Eve. My friends are dorks. Steph, pera, como assim? Seus amigos fizeram uma caça do tesouro surpresa pra você. E essa é a primeira pista. Você não vai encontrar amigos assim em lugar nenhum. A Steph é sagaz, atrevida e divertida, mas ela também é uma ótima ouvinte. PS, uma fácil pra começar, não precisa ir muito longe. GCCHRL. GC, Gabe Chan, CH, Charlotte e RL, Ryan. O RL seria Riley. Riley Litty. É Litty, né, que chama? How does Ducky make all of this stuff while also spending every waking minute of his life at the bar? Maybe time travel. A fucking scavenger hunt on New Year's Eve. My friends are dorks. Tá, a gente vai ter que entrar lá na cabine então, né, cara? Pelo menos é o que tá aparecendo. Complexa tarefa, seguir as pistas. Mas antes, vamos dar uma olhada por aqui, galera, o que que temos. Charlotte and I were not built for that meditation class. Felt like termites were chewing up my fucking legs. Olha o Papai Noel sem camisa. 1999? Yes. Papai Noel sem camisa, cara. If someone told me when I started this random ass job that we'd get popular enough to sell merch, I would have punched them in the foot. Hope I've done the old place proud. As plaquinhas, né? A bateria aqui. Managed to do 3 late night practice sessions this week. It's actually kind of nice playing in an empty store. Pelo visto, a gente conseguiu consertar a bateria, né? Pelo visto. Vamos entrar na cabine? Cara, as pistas estão todas aqui dentro, né, mano? Só não sei exatamente aonde, mas vamos tentar achar. Beleza. Uma ótima ouvinte. That's my song on the radio.
É da hora demais esse jogo, cara. Nossa senhora. Muito bom. Tá. Vamos fazer uma brincadeirinha aqui? Did you know that 80% of New Year's resolutions fail? Like my resolution to stop making up bogus statistics? pistas. I know I say this every New Year's, but this was a fucking crazy year. What a year, huh? I've been speaking into that mic for almost a year, and I'm still not tired of it. Ready to roll? Any smolder used tonight is strictly for shits and giggles. Cara, eu não sei aonde estão as pistas. Quem sabe tá do lado de fora e eu achei que tava na cabine. Uma boa ouvinte, temos a mesinha da música ali na esquerda, né? Quem sabe seja ali? All right, it's on. Where's this next clue? Aqui, galera. Olha aqui a pista. Game pretty mushy, even for Gabe. Há um ano, isso refez nossa união. E agora, o coração pulsa como uma batida. Totó, né? Vamos lá no placar? Aqui, né? Tá, mano. Bom. Há um ano isso refez nossa união. Pô, cara, seria o Totó? Fuck yeah! Yeah! Seria o Totó, cara? Nada por aqui. Panfletos. Tá, mas não é aqui não, então. Caraca, véi. I met Gabe when I was still with my band. He invited us to play here. Ah, então na bateria. Pô, como é que eu ia saber disso? Typical Ryan, making triple sure I get it. Desde que você começou a iluminar a nossa vida, seu programa joga brilho na vida das pessoas. Você fez Raven brilhar de novo. Opa, tocou o telefone. Vamos lá atender? Quem sabe seja ali dentro mesmo. Tá ali a pista, ó. Já vai ver essa pista, vamos só atender o telefone antes. Vamos por partes. Hey, hey, you're on with Steph. Hello, Stephanie. Is this Ducky? Indeed it is. I'm calling with an inquiry about the future. I'm seriously flattered. I'm inquiring about my gentleman's mortality wager. Sorry, you're what? Many years ago, my friends and I buried a chest of some value deep in the Nevada desert. We agreed that the last of us to remain alive would win the right to dig up that chest and claim its contents. It's a common arrangement, although it's admittedly fallen out of favor and legality. You may know it as a tontine. Quantos anos esses amigos têm? How old are these friends of yours? Considerably older than me. And how old is that?
You rascal, Stephanie! I'll consult the fates and be right back. So glad this is up to the D20 and not me. Que tá acontecendo, cara? Four. Sorry, Ducky. Or yay? Deu ruim, hein? So, Ducky's tontine. Eu nem sei o que é tontina, cara. Ele não ganha esse ano, ele morre. Ele não ganha esse ano. Ducky, I'm back. Prognosticate away. Happily or sadly, your friends all continue to live this year. So you don't win your tontine. You're certain? They're really old. Certeza absoluta. I give this prediction a bronze octagon. It's the highest level of radio psychic certainty known to man. I see. But thinking about your friend's death so much causes you to remember why you were friends with them in the first place. You decide to visit each of them over the year and have a great time reconnecting on a totally tontine-free level. If I cannot be rich in gold, I will be rich in friendship. Thanks for calling, Ducky. Tá bom então, né? Vamos ver a pista que a gente descobriu agora. Tá lá, luminária. La luminária. Gotta keep looking. Huh, Char. Você se arriscou e se mudou para uma cidade desconhecida onde você iniciou uma vida fodona e criativa. A próxima pista está na seção de discos que melhor descreve você. Vamos ver aqui as seções de discos, então? Pista. Inspiration. Na seção de inspiração. What? Você vendeu meus gibis. Valeu por ligar pra eles. Quadro de distribuição. Teria aqui na frente daí, né? Não, não tá aqui na frente, não. Onde que ficou o quadro de distribuição? Good effort, Ethan. What the hell? Eu lembro os gibis ficavam ali na frente, sua sala mudou de lugar, cara. Curioso. Curioso, cara. Não era aqui na frente, não, os gibis? Ah, e é aqui ainda assim. Cara, será que... Ethan's definitely referring to some serious audio equipment. Where would that be? Ah, eu acho que dentro da cabine, então, né? Só pode, mano. Só pode que aqui dentro, a última pista. Queria saber como é que eles colocaram essas pistas sem a gente ver, né? Mas tudo bem. Ok. That clue's in here somewhere. Ali, ó. See, Valkyrie? We're best friends. It says so. Ela é right sua here. Melhor amiga, mas eu nem chego perto porque ela é arisca. Não adianta competir, melhor evitar a fadiga. Nem o destino vai conseguir separar. Seria idiota até mesmo tentar. Tem um poema aqui, cara, em inglês, né? Dá pra ver bem aqui, ó. Bacana demais. Então, agora nas coisas da Valkyria. A gente leu todos os anúncios? Lemos. Gotta keep looking. Pô, escolher o destino do Elamon. Where's that next clue? Eu já tinha escolhido o destino do Elamon, cara. Que loucura é essa? Oxi. Ué. Time to write the last chapter. Still a battle worthy of Elamon. Ué! Vai entender, galera. Eu já tinha escolhido. Foi a primeira coisa que eu fiz no vídeo aqui. Vamos lá. Você resolveu a caça ao tesouro. Seu prêmio está em uma prateleira nos fundos. Seria essa prateleira aqui?
Pelo visto, não. Prateleira nos fundos. Cara, será que é na cabine ali que tem umas prateleiras? Finally found the last clue. Just have to find my prize. Vamos achar o prêmio então, né, cara? Onde que tá, mano? Deve estar aqui dentro. Eu não sei, gente. Eu não sei. Tem prateleiras aqui. Mas não dá pra gente andar aqui dentro, né? A real é que os fundos é ali naquela salinha, né, mano? Vamos lá. Vamos lá de novo. Aqui é os fundos. É só a gente achar aqui, mano. Em algum lugar. I, for one, am completely ready for laser death. Holy shit. This is rad. Que isso? Quem quer que se sente aqui o faz graças à benevolência de Steph Gingrich, frequentadora do Lanterna Negra e membro ilustre de Haven, devendo assim ceder lugar caso ela o requisite. You wonderful bunch of absolute geeks. Olha aí. Steph, chegou a hora de liberar você do seu juramento de Totó. Se ou quando você quiser ir embora de Haven, eu não farei um escândalo, prometo. Mas por outro lado, você já deve ter visto umas plaquetas aparafusadas em alguns bancos das tabernas mais tradicionais por aí. Esses assentos ficarão reservados para membros da comunidade que, não importa a distância ou quanto tempo que fiquem fora, sempre tem um lugar especial quando voltam. Agora você tem o seu. Você fez por merecer. Valeu pelo ano foda. A gente ama você, cara. Gabe, Ryan e Charlotte. Assunto: buscando conselhos sobre homossexuais idosos. Que? All right. Think it's about time to crack open that champagne. Champanhe, é? Onde é que tá o champanhe pra gente estourar, então? Onde tá o champanhe, gente? Quem me deu um champanhe? Oxi! Ah, aqui, ó, espumante. Nice of Jed to swing by with this. I'll pop it open around midnight. When I'm done with everything else. Beleza, então vamos abrir o espumante, o champanhe. Okay, Jed. What have you hooked me up with? Close enough. Woo! Happy New Year, Valkyrie! Wherever you are. O gato sumiu, cara. Será que é isso, então? Ela tava bem louca com a espada do Elamo. Shout out to anyone who sung along with that bridge. You're awesome. New releases in just a minute, but first, let's hear from you. Hey there, you're live on KRCT. How's it going? Hey, Steph. I heard you don't do fortunes anymore. Could you make an exception? Sorry, those days are over. But why?
Did something happen? Not really. Just started thinking life's more interesting if you don't try to predict everything first. It's such a tiny question. All I want to know is which friend should I... The taller one. Thanks for calling. Question from Rochelle in Colorado Springs. How's Valkyrie doing? Val's doing great. She's completely moved in. She loves to sleep on my lap. She's scratching all the customers. I'm in heaven. All right, here's a new release from The Wednesday. Let me know what you think. Olha, ela já tava procurando emprego em Seattle. Cara, que bacana, mano! Mano, muito legal, velho. É o momento que a Alex chega em Raven Springs, isso. Mano, sensacional. Muito bom esse final. Muito bom esse final, cara. Curti demais, galera. Muito legal mesmo. Eu acho que assim, ó... DLC, o que eu achei dela no geral? Achei bacana, tá? Mas eu acho que tem muita coisinha minúscula exagerada, tipo aquela parada dos encontros ali, que você podia ficar batendo papo, não sei o quê. Aquilo lá eu achei um detalhe minucioso em algo muito, muito maluco, na minha opinião. Mas tá lá, quem quer fazer, faz. Quem não quer, não faz. Assim como eu decidi fazer nas primeiras vezes, depois eu abandonei. Mas, cara, muito legal a DLC. Galera, se vocês curtiram essa DLC aqui, deixa um like, se inscreva no canal se não estão inscritos ainda, que é muito importante aqui pra fortalecer meu trampo aqui no YouTube. E, cara, eu espero que vocês tenham curtido o meu trampo aqui, cara, com essa DLC, com o jogo em si do Life is Strange True Colors. Eu ainda vou trazer os vídeos de dicas dele, trazendo lá os colecionáveis e tudo mais. Essa semana aí já vai estar tudo prontinho. Então, galera, tamo junto, nos vemos na próxima com mais um jogo, mais um vídeo, valeu e até mais.